Legal, vamos esperar o pessoal entrar aí. Se passar uma fumacinha aqui é porque a gente acendeu um incenso aqui bem cheiroso. Show, Felipe aí, ó. Fala, Birdwatching. Olha o cara aí, ó. O cara das cobras. Olha o Gui. Gui Gatão. Legal, a gente vai dar uma tolerância aí de alguns minutos. Legal, peraí, deixa eu tirar ele aqui. Aí, ó, o Breninho. O cara do café e dos livros. Ó, o Gui, ó. Fala, casal. Saudades, mano. Ó, como eu disse, essa fumaça aqui, ela é um incenso que a gente ama, gosta e deixamos aqui do lado. Deixa eu colocar ele aqui no chão. Timote! Hello! Salut! Ó, o Timote, nosso amigo francês, conhece a Emília Bela, gente boa. Bom, vamos dar uma tolerância de uns 5 minutos para poder começar, né? Esperar mais pessoas colarem. Esse aqui é o nosso quarto aqui no hostel, então Aqui no Casa Rosada. já falar dessa parte também. Bem legal, tem um filtrinho dos sonhos aqui. A porta é de A porta de bambu. bambu. A Thaís. Thaís. Gente, eu uso óculos, então geralmente vai ficar aparecendo assim, ó, pra enxergar, tá? Normal. Olha o Heitor. Oi, Heitor. Ô, Heitor, fala aí, meu gato. Gente boa. Pô, massa, vamos começar. Bom, então vamos lá. A gente decidiu fazer essa live para contar um pouco da nossa história, né? Para passar para vocês quem é a Capitu, quem é o Bentinho, né? Algumas pessoas não conhecem a gente por esse nome, então a gente vai contar para vocês um pouco do que tá rolando na nossa vida. Algumas pessoas têm acompanhado a gente no Instagram e outras também não entenderam muito o que está acontecendo, então acho que essa vai ser uma oportunidade legal aí para a gente poder trocar uma ideia. Beleza? Então a gente vai falar um pouco da nossa história, falar sobre viagem, tudo, sobre esse estilo de viajar que a gente está tendo, e também abrir para as perguntas depois, né? Se vocês quiserem ir mandando as perguntas aí, pode mandar, mas a gente decidiu deixar para responder essas perguntas depois, Só pra gente dar uma só para a introdução, gente né? Porque introduzir. nessa história tem alguns anos. Apesar de o tempo de namoro ser curto. Sim. E é isso, a gente vai. Então, vamos lá. Quem é Capitu e Bentinho, né? A gente se conheceu há 13 anos, né? Nós fomos convidados a fazer uma peça de teatro do Dom Casmurro na escola.
né? Na verdade, não era pra gente a peça, era pra irmã dele, a Iá, e uma amiga minha, a Aline. E elas montaram a peça de teatro do Dom Casmurro e precisava da Capitu e do Bentinho na versão mirim. Aí cada uma chamou, né? A minha amiga Aline chamou eu, o Gabriel Bentinho foi chamado pela Iá. E aí a gente se conheceu nessa peça de teatro. Eu tinha 14 anos, ela tinha 12, e foi uma experiência interessante, né? Uma experiência pré-adolescente, e acabou que eu gostei dela, me apaixonei por ela, mas acabou não rolando, né? Naturalmente, a gente não conseguia entender muito nosso sentimento naquela época, né? Era Era criança, né? criança, literalmente, é, criança. Vamos usar esse E termo porque é. aí, depois que a peça acabou e tudo, a gente teve pouco envolvimento e depois meio que a gente se separou, cada um foi para um lado. Até. E até que a gente se reencontrou 10 anos depois, né? É, em 2017 2017, a gente se a reencontrou. gente tinha passado por um relacionamento, né? Ela É. tinha namorado, eu tinha namorado também, e ela me adicionou no Facebook. E aí a gente começou a conversar, a trocar ideia e foi bem legal. Aí nós marcamos um dia para sair, para poder conversar e a partir disso a gente acabou se vendo sempre, né? E a gente criou uma amizade muito forte. E a gente acabou se envolvendo também, né? Nesse período, mas era uma amizade assim que sempre prevaleceu nas nossas vidas. Sim. Até que em 2020, a Capitu, ela tava gostando muito do Bentinho e ela resolveu sair do muro. Então, eu não queria mais ficar no vai, não vai. Aí eu chamei ele para conversar, que é uma coisa que sempre prevalece na gente, a gente sempre conversa. Sempre troca ideias, sempre é honesto um com o outro, né? Mantém muito esse princípio da amizade, né? Foi bem legal. E aí eu chamei ele para conversar, só que ele não estava preparado. Então, então eu joguei a real assim do meu lado e ele não estava pronto para isso. Então a gente decidiu dar um tempo, se separar e cada um foi para um canto. A gente nem se esperava assim se reencontrar tão Sim. cedo. E também aconteceu a pandemia. Aí nesse período da pandemia, A gente teve, né, uma série de transformações, né? Foi um período que tanto eu como ela passou por muitas mudanças, né? Muitas mudanças internas, principalmente. A que é gente uma coisa que também aconteceu com aconteceu muita com muita gente, né? gente, né? Muita Não gente foi só com a repensou a gente. vida e repensou como estava sendo, né, a sua própria vida. No meu caso, né, dizendo, eu repensei muito como que estava sendo o meu processo de carreira profissional, né, como estava sendo a minha vida familiar, minha vida amorosa, né. Então eu comecei a olhar para esses pontos com mais cuidado, né, uma vez que acabei tendo mais tempo para poder refletir sobre essas questões. E nesse meio tempo, quando eu comecei a olhar para dentro de mim, eu comecei a olhar realmente para o meu sentimento, eu comecei a sentir muita saudade dela, muita vontade de conversar, de estar perto, de realmente compartilhar momentos com ela. E aí eu criei coragem e fui chamei ela para conversar, né? A gente deixou de conversar em março, a gente voltou a se falar em agosto. Então aí 5 meses, né, sem contato, de repente a gente voltou a conversar e a gente percebeu que muitas coisas haviam acontecido na quarentena, né? Um Os com o dois outro, mudaram, os dois né? mudaram, a gente estava quase que era quase uma outra pessoa, né? E aí a gente percebeu muitos pontos em comum, algumas mudanças foram bem comuns entre a gente. E é isso. E aí, como eu percebi esse sentimento, né, essa vontade de expressar meu sentimento por ela, eu falei que eu gostava dela, né? Para minha sorte, ela ainda gostava de mim. Muita sorte. E aí a gente meio que já voltou a se falar, já assumindo um relacionamento, né? A gente no começo não falou nada de nomes, ah, estamos namorando, não estamos, não. A gente já A gente queria fazer percebia que a gente acontecer, né? A gente queria queria fazer estar junto. acontecer, queria estar junto, queria compartilhar momentos igual a gente compartilhava antes, só que de forma mais vulnerável, mais verdadeira, né? E curiosamente, né, isso explica um pouco porque a gente está viajando. Nesses 3 anos, né, que a gente se envolvia, a gente sempre conversava de viajar, que a gente amava viajar, que a gente queria fazer intercâmbio. A gente inclusive já cotou várias viagens juntos, assim. Então a gente passou o Réveillon juntos também, viajando para outros lugares. Então a gente sempre um já sabia que o outro amava viajar e que isso era um sonho, né, poder não viajar só o Brasil, mas poder viajar o mundo.
E aí quando a gente se. Quando eu fui atrás dela de novo em agosto, né? A gente. Ela tava num processo de viagem, né? Ela tava montando já uma viagem para ela. Então, pra mim, como começou a pandemia, eu tava em casa, tava desempregada, tava sem emprego, e eu queria fazer alguma coisa na minha vida. Queria mudar, assim. Eu percebi que eu vivia muito o sonho das outras pessoas e nunca fui atrás dos meus sonhos. E na verdade, eu nem sabia, quais eram os meus sonhos. E nessa época eu fazia terapia, então eu junto com meu terapeuta, a gente foi. Pensando, né, como que seria, como que é, qual que é o meu sonho, quem sou eu, e trabalhando essas questões, até que eu cheguei à conclusão que por eu amar viajar e eu ter um sonho de conhecer a Europa, eu podia ir para a Europa, né, depois que acabasse o vírus, lógico, mas me preparar para isso. Então, quando eu decidi, sobre isso, eu comecei a pesquisar sobre como eu iria, como que eu iria conseguir ficar lá um tempo, né? Seria para estudar, seria intercâmbio, então eu fui pesquisando bastante e percebi que, na verdade, apareceu para mim, sobre o intercâmbio comunitário. Então, era um intercâmbio que eu faria na Inglaterra, eu teria visto por um ano e eu poderia trabalhar lá ajudando uma instituição, que tem várias instituições, então eu poderia escolher uma e teria acomodação e comida. E um valor, na Europa eles dão um valor para auxiliar esse voluntário, né? Aí eu fui pesquisando, me animei e tinha um plano montado para começar, até que ele apareceu. E aí quando eu cheguei assim no meio do rolê, né, ela ficou espantada assim, tipo assim, pô, eu gosto de você, né, eu quero você, mas eu tô no meio de um projeto, no meio de um plano, né? Como que a gente faz isso? Como a gente resolve? E Aí eu aí falei, eu não vou foi que largar meu sonho. ela falou: não vou largar, não. É meu sonho. Vamos ver o que a gente faz, mas o meu sonho eu vou seguir, né? E eu também tava nesse processo de buscar o que eu queria, né? E eu também queria muito viajar. E eu queria porque queria conhecer vários lugares, queria sair um pouco da zona que eu estava, né? Eu já tava num processo de repensar a minha vida profissional, se eu queria realmente continuar no emprego que eu estava, se eu queria continuar morando onde eu estava, como que seria minha vida daqui a uns anos, né? E aí ela foi e me trouxe essa ideia do intercâmbio comunitário, que era uma ideia que eu não conhecia, e a gente sempre teve essa cultura de compartilhar ideias um com o outro. E aí quando ela me trouxe assim, eu fiquei, cara, fascinado com a possibilidade de poder ir para a Europa ou para qualquer outro lugar também, né? Que esse programa ele funciona em vários países, para ir para outro país, outro continente, né, no caso, e poder trabalhar como voluntário e poder trabalhar de uma espécie de intercâmbio em que você faz uma troca, né? Você troca uma parte do seu dia, da sua energia, da sua força de trabalho, né, das suas habilidades. Você troca isso por acomodação e por alimentação. E ao mesmo tempo você participa das atividades do local, né? Você aprende, você se desenvolve, você cresce, né? E aí essa ideia me fascinou, assim, eu fiquei muito louco por isso, né? Ela brinca, fala que o que ela pesquisou em 3 meses, eu pesquisei em 3 dias, porque eu comia aquilo, né? Eu ficava pesquisando aquilo quase que 24 horas, né? Porque eu estava muito interessado. E aí acabou que eu gostei da ideia, né? De poder fazer esse intercâmbio comunitário e também de poder ficar um ano lá fora e com a possibilidade de poder não só fazer essa troca, mas você ainda receber por isso, né? Ter umas férias garantidas por esse programa. E nessas férias você poder utilizar esse dinheirinho que você recebia para poder visitar outros países. Então, não era só ir para fora e ficar num país, e sim uma possibilidade de poder viajar vários países, né, nesse período de um ano. E aí, nesse caso, eu retornei para ele e falei: pô, que massa, adorei, posso ir junto, né? Vamos. A gente já tava, já gostavam um do outro, e o que faltava era a gente engatar numa. Se assumir. Se assumir, né? E engatar numa jornada, numa aventura juntos, e acabou que foi assim: a gente conversou, ela me convidou, tudo e aí, bora, vamos junto, e a gente acabou decidindo que queria fazer esse intercâmbio fora. E ao mesmo tempo eu fiquei intrigado, eu fiquei me perguntando se não existia isso no Brasil, né? Porque a gente percebeu que era mais comum lá fora isso, mas pô, será que no Brasil existe, se não existe?
E foi aí que eu comecei a pesquisar aqui no Brasil se existia esse sistema de troca. E nesse momento, assim, abriu um universo, foi muito louco, assim, porque a gente percebeu que existiam inúmeras possibilidades, que vários lugares no Brasil faziam isso, e que inclusive existiam aplicativos que subsidiavam esse tipo de atividade e incentivavam, né, essa troca, esse sistema de voluntariado, em que você desenvolve novas habilidades e você oferece ajuda para anfitriões do país todo. E aí foi aí que a gente conheceu, né, o aplicativo que a gente usa hoje em dia, que é o Worldpackers, que a gente ainda vai falar mais sobre ele, né, no nosso canal. E foi um aplicativo em que a gente mais se identificou e a gente percebeu que existia mais oportunidades no Brasil através desse aplicativo. E aí foi nesse momento que eu propus para ela que a gente fizesse esse intercâmbio, né, de trabalho, vamos dizer assim, mas que a gente começasse no Brasil, né, que a gente ficasse um período aí de 6 meses, no máximo 1 ano no Brasil. E depois disso, né, até a pandemia passar, melhorar, até a pandemia sabe? Melhorar e a gente poder ir para fora. E aí eu sugeri esse esquema para ela e acabou que ela também super adorou, amou a ideia. E foi aí que foi o start da gente começar o nosso planejamento, né? E aí adiantou meus planos, que eu pensava em ir só agora em 2021 e a gente começou em outubro. Sim. A nossa jornada. Então, a gente... E assim, a gente, de agosto a gente já planejou para começar em outubro, então foi mais ou menos 2 meses, né, de planejamento. E nesses 2 meses deu tempo da gente conversar no nosso trabalho para poder negociar uma demissão, para a gente poder organizar as questões da nossa casa também, né, porque ela morava com os pais dela, eu morava com a minha irmã, então a gente conseguiu se organizar para poder desvincular, né, essa questão da residência. E também para dar tempo da gente vender nossas coisas, como a gente já falou aqui nos stories, né, no nosso canal, a gente, boa parte da grana que a gente salvou foi muito dos desapegos que a gente fez, né? Porque ela vendeu roupa, vendeu objetos, vendeu um monte de coisa, vendi, né, veículo, vendi minha moto, vendi também móveis, vendi... Assim, a gente foi fazendo essa série de vendas, né, de desapegos, para poder viajar, né? Para poder ter uma grana para poder viajar. Mas a gente entendeu que esse sistema de troca ele proporcionaria para a gente mais do que a economia financeira, e sim a experiência, né? A vivência. É você estar exposto a situações em que você não tem no seu dia a dia, você passa a valorizar outras coisas, né, que você não valorizava antes. É conhecer muita gente. Conhecendo muita gente, assim, a gente meio que saiu por conta dos lugares e das pessoas, mas a gente percebeu que as pessoas realmente fazem a diferença nesse percurso, né? Então, esse é um dos motivos por que a gente está viajando, né? É o nosso amor por viajar e a possibilidade que a gente viu de fazer, de poder viver viajando, fazendo essa troca, né? Trocando a hospedagem e alimentação pelas nossas habilidades, mas a gente percebeu no trajeto que é muito mais que isso. Que a gente aprende muita coisa. Aprende muita coisa. A gente conhece gente de tudo que é jeito, a gente fica entre contato com outras culturas. Imerso, né, na cultura local, né, a gente convive com as pessoas que moram realmente no local, então é muito diferente, assim, porque, por exemplo, hoje a gente está em Três Forquilhas, né, no Rio Grande do Sul, então é uma cultura completamente diferente, a maneira de conversar, a maneira de se comportar, a linguagem, né, até as expressões, é muito legal, assim, e a gente vai absorvendo isso e coletando cada vez mais informações, né, a culinária, é tudo muito diferente, né, e tá sendo tudo muito legal. E porque a gente tá fazendo work exchange, né, a gente fala muito de work exchange no nosso canal, justamente porque esse é o termo que resume isso que a gente faz, né. E pode ser chamado também de intercâmbio de trabalho. Exato, o volunturismo também é um termo que é bem usado. Que mais? Qual que é o outro? Work exchange, volunturismo, tem a... Intercâmbio comunitário, em alguns casos, tem a... Acho que é viagem colaborativa, uma coisa assim, que é basicamente... Gente, não repara que tá acontecendo tá rolando um jantar aqui de comida punk, né? De comida punk. Que a comida punk, que é o termo punk, né? São plantas... alimentícias não convencionais. O que que é? São normalmente aqueles matinhos que você vê num jardim ou num canteiro que você não dá nada
E ele pode servir como alimento, né? Então... Lógico que precisa ser estudado, gente, exato, se realmente exato. É porque tem comida que não dá pra comer. Exato. Mas eles estão fazendo isso agora, estão fazendo um jantarzinho aqui uns pra testes fazer uns aqui, testes. Porque eles vão começar a trabalhar com comida punk aqui, vai ter uma oficina punk. Então, assim, aqui é na Casa Rosada. Na Casa Rosada, que é um lugar que super acolheu a gente, né? E todos os lugares que a gente ficou, a gente foi super acolhido, assim. Então, o Work Exchange é o que a gente tá fazendo no momento. A gente fala muito desse termo porque é o nosso propósito, né? A gente não queria simplesmente viajar por viajar, né? De ir lá como um turista e ficar um tempinho e sair. Não, a gente queria ter a oportunidade de experienciar novas coisas, de poder ficar imerso mesmo na cultura daquele local, de poder fazer muitas trocas, de poder aprender, de poder ensinar, de poder trocar vivências e sair daquela vida convencional, né, de cidade grande que a gente tinha, né? E é mais ou menos isso que a gente está fazendo, né? Essa é um pouco da nossa história e a gente está fazendo o Work Exchange justamente por isso, para poder trocar as experiências e poder, de certa forma, viajar para vários lugares diferentes, com a possibilidade de não gastar muito, né, de viajar barato. O nosso custo, ele é basicamente um custo de transporte, então o restante a gente sempre negocia com anfitriões e troca uma ideia para que seja flexibilizado, ou a gente participe, né, das refeições. Tem lugares que fornecem todas as refeições, então é muito do que você acorda com o anfitrião, né, lá na plataforma. A gente vai falar ainda bastante sobre o Worldpackers e sobre como que funciona esse sistema colaborativo, né, de você viajar trabalhando e trocando as suas habilidades. Bom, então esse é um pouco da nossa história. E como a gente chegou até aqui. Pelo menos um pouco. Exato. Apesar de a gente ter passado em vários lugares até hoje, né? Exato. Então a gente está mais ou menos quase 4 meses viajando, né? E recentemente a gente passou em Campinas, que é a cidade de onde a gente saiu, para poder resolver algumas coisas, e depois voltamos para a estrada para poder continuar viajando, né? E sobre as viagens, né? As pessoas nos perguntam muito como funcionam as viagens, quais os lugares que a gente vai. E a gente sempre relata, né, no direct, né, aqui pelo Instagram, né, no WhatsApp, tem muita gente que pergunta, né, como é que funciona. A gente montou, a gente conversa, fala que o primeiro lugar que a gente viajou foi um lugar muito emocional, né, porque a gente passou o Réveillon em São Tomé das Letras, e perto de São Tomé tem uma cidade que chama Carrancas, né, uma cidade que... Muita cachoeira, é cidade onde... existem, sei lá, em torno de umas 50 cachoeiras, assim, é muito grande lá, muito extenso, e não é muito conhecido, né? E a gente queria ir pra um lugar assim que não era muito conhecido, né? A gente queria uma pegada meio do mato, assim, porque a gente queria sair do nosso dia a dia. E aí fomos pra Carrancas, né? Ficamos lá em torno de 20 dias, e foi uma experiência muito legal. Era uma pousada, era meio que uma pousada holística, então eles tinham um salão lá de meditação, então você participava de aulas de meditação, você podia entrar lá e fazer a sua própria meditação, fazer algumas sessões de yoga, né? A Capitu gostava de fazer muito yoga, e a gente gosta ainda, né? E aí acabou que a gente se sentiu super bem-vindo, né? As pessoas de lá foram super acolhedoras, e elas nos trouxeram, assim, uma ótima experiência de como era fazer o Work Exchange, né? Logo na primeira a gente já... Nossa, a gente teve muita, assim, de conhecer tanta gente legal, assim. Exato. Porque lá a gente encontrou alguns voluntários, então além do pessoal que trabalhava lá, tinha três voluntários, né? Dois voluntários. Fora a gente. E a gente aprendeu muita coisa, a gente aprendeu a cozinhar comida diferente... A gente ouviu muita história de viajantes, sim. Eram duas mulheres, então, e elas viajavam, né, todas sozinhas. As duas acima dos 40 anos, e elas super Nossa, viajando super vividas, e com super propósito, né, também animadas. Deixaram algumas coisas para trás para poder vivenciar essa vida nova, né, e a gente aprendeu muita coisa com elas, desde redes sociais até cozinhar, né, porque essa pousada era uma pousada vegana, e não somos veganos, tá, nem vegetarianos, nada disso, a gente... assim, super comia carne antes disso, né? A propósito, esse foi um dos hábitos que a gente acabou adquirindo durante a quarentena, que foi a diminuição do consumo de carne. Então, isso facilitou para que a gente chegasse lá na pousada e se adaptasse melhor. Outra coisa também que a pousada nos proporcionou foi o hábito de cozinhar, né? Porque o anfitrião lá fornecia todos os alimentos, né? Ele deixava basicamente uma despensa cheia pra gente. E a gente que cozinhava o nosso próprio alimento, né? Desde o café da manhã, almoço, jantar. Então, a gente... criou muito o hábito de cozinhar e cozinhar comidas que não envolviam carne. Isso foi muito
enriquecedor para a gente sentiu mudanças no organismo, né, mudanças de hábito e aprendemos muito, né, sobre uma parte da alimentação, né, cozinhar sem utilizar carne, né, que é uma coisa, foi um processo difícil pra gente, porque a gente vem de família de pessoas que normalmente comem carne, então... E carne é gostoso, né? E carne é comum, né? É um hábito, né? Do brasileiro, e então a gente acabou se adaptando a essa nova realidade, né? Bom, Mas isso foi em foi bem Carrancas, tranquilo. Foi bem tranquilo. E estamos aí. Exato, e a gente também percebeu que os locais lá eram muito próximos, né? A gente tinha acesso a cachoeiras, a grutas, a lugares que eram muito próximos, então a gente conseguia... fazer, tá assim, trabalhar de manhã, cumprir, né, os horários de manhã, que a gente trabalhava em torno de 5 horas por dia. Então a gente cumpria esse horário mais ou menos até a hora do almoço, aí a gente ia lá fazer o nosso próprio alimento, comia e depois saía para uma caminhada, saía para uma cachoeira, então acabava sendo muito leve. Então assim, parecia mesmo que a gente estava turistando, mas na verdade a gente estava morando no local, então foi bem diferente, né? E além disso, depois de Carrancas a gente foi para Ilhabela. A gente ficou num hostel. E foi a primeira experiência nossa num hostel, né? Muito diferente. A gente ficou num quarto compartilhado. A gente até dormiu em barraca lá depois. É. Mas a gente acabou ficando num quarto compartilhado. E o hostel trouxe uma experiência muito diferente pra gente. A gente saiu de um ambiente um pouco mais familiar, de uma galera mais velha, pra ir pra um hostel que era mais galera, né? Uma galera mais jovem, um ambiente mais movimentado. O hostel proporcionava algumas festas, tinha então mais gente, que é uma coisa que faz diferença, porque a gente estava num lugar que, sem contar com os hóspedes em Carrancas, tinha em torno de 5 ou 6 pessoas, mais ou menos. No hostel já é só os voluntários, já eram 6 pessoas, né? Então, sem mais contar mais os hóspedes que se envolviam com que acabavam ficando por ali mesmo, trocando ideia, trocando vivência com os voluntários. E fora a galera das festas, né? Normalmente quando rolava festas, tinha muito pessoas que vinham de fora, inclusive estrangeiros, né? E foi uma... A gente conheceu o Timóteo, que ele tá aí na live. Então, foi uma experiência muito legal pra gente, assim, poder treinar muito a língua, né? A gente pôde treinar inglês, treinar espanhol, né? Treinar um pouco de francês, que a Capitu gosta. Então, foi uma experiência da gente poder ter contato com uma galera mais jovem, ver como que seria o work exchange em um ambiente mais movimentado, mais festeiro. E também trocar ideia, né? Conhecer pessoas de várias culturas, vários lugares, inclusive de outros países, né? Além de conhecer a Ilhabela, que é linda, exato. Tirando os borrachudos. Tirando os borrachudos, exato. A Ilhabela a gente sofreu bastante com os mosquitos, mas foi uma experiência muito legal. A gente ficou... O hostel era no centro da cidade, tinha muito acesso a mercados, banco, então ficava muito fácil você acessar isso. E também a praias, né? A gente tinha praias boas perto, tinham praias melhores ainda que ficaram longe, né? Inclusive a gente foi para praias mais distantes e foi uma experiência muito interessante. Conhecemos pessoas que a gente está carregando aí até hoje, né? E lá também a gente não consumiu carne, porque o local oferecia o café da manhã e o almoço. Então existia um orçamento que era disponibilizado para o pessoal do... Eles chamavam staff, né? O pessoal do staff consumir. Então essa compra era feita muito, muito certinho, muito regradinho. Então a gente evitava consumir carne porque ia ter um custo muito alto. Então, normalmente a gente não comia carne lá, a gente acabou ficando mais uns dias aí sem consumir carne, foi interessante, né? Então, depois de lá, a gente foi para Iguape. Iguape foi uma experiência legal também, né? Foi muito diferente. Foi uma pousada. E a pousada estava fechada, né? A pousada da Ali, ateliê Ali da Costa. Então, a gente... Ah, e sobre Ilhabela, a gente ficou no Clandestino Hostel. A gente tá esquecendo de falar os nomes. Exato, vamos lá. Carrancas a gente ficou na pousada Céu e Serra. Céu e Serra. Em Ilhabela a gente ficou no Clandestino. Clandestino Hostel. E no... Iguape a gente foi pro ateliê da Ali da Costa, que é o ateliê da Ali, que é uma querida também. Ela super acolheu a gente. E lá a pousada tava fechada, então a gente fez um serviço um pouco diferente, né? Não tinha movimento de hóspedes, então a gente ficou lá 2 semanas também para poder... ajudar ela na parte de manutenção, organização, tanto para começar, né, que ela ia começar a receber os hóspedes depois da pandemia, então colocar em prática a questão da higienização, né, que fala? Sim, da higienização por causa do COVID, organizar os quartos que estavam parados, né? Também a gente ajudou ela a organizar os processos para ela poder receber outros voluntários, porque ela gostou do propósito do Work Exchange, né, inclusive da World Packers, então ela gostou muito desse propósito e o objetivo dela era trazer mais voluntários, então a gente também ajudou ela
a poder estruturar aí uns processos para poder receber essas pessoas. A gente aprendeu a pintar a parede. Muito e legal. E passar gesso. Então foi bem assim, interessante, bastante limpamos novidade. Limpamos a piscina, foi legal também. Limpa a limpamos a limpeza da piscina em si, também limpeza de piso de piscina. A gente trabalhou bastante, a gente cozinhou muito lá também, é o mesmo esquema, a gente fazia o nosso próprio alimento. Então foi muito legal, a gente fazia não só pra gente como pra algumas pessoas que estavam lá, né? Mas a maioria das vezes a gente cozinhou pra nós dois. E foi legal também, a família dela tava lá, então a gente conseguiu se interagir. Lá a gente teve um contato maior com a cultura, porque ela tinha a experiência da cultura dos caiçaras, tinha o caju também, que a gente era um conheceu. Dos caiçaras lá da região, né? Então os dois trouxeram muito dessa vivência local, né? Da região de Iguape, um pouco da história da região e por que que... As comidas, a cultura, né? Um pouco da questão afro, da questão indígena. Então a gente teve muito contato tanto com a Ali como com o Caju, né? Nessa questão de imersão na cultura local. Então a gente aprendeu muita coisa, assim. Cada dia era um aprendizado muito, muito legal, assim. Muito foda. E a gente visitou algumas praias lá também, né? A gente foi pra Ilha Comprida, depois fomos pra Praia da Jureia. A gente visitou muito o rio ali, que Iguape fica na região do Lagamar, onde você tem a transição do rio pro mar. Então, quem gosta de rio dá pra ir, quem gosta de mar dá pra ir também. Né? A gente teve um cantinho lá que a gente chamava de... De farol. Do nosso cantinho preferido, que era um antigo mirante, né? Um antigo mirante da Marinha. Que ele foi desativado e depois ele virou uma espécie de farol, ele ficava bem no alto do morro, assim. Desculpa, Lívia. Ele ficava bem no alto do morro e a gente fazia sempre essa caminhada, né? Era em torno de uns 2 km para chegar lá, mas a gente ia trocando ideia, ia curtindo o ambiente, então era uma caminhada muito rápida. E a gente costumava ir ver nascer do sol, pôr do sol, nascer da lua, então foi um... Às vezes até para ir lá e ficar tomando um vento, assim, realmente curtindo aquele visual, porque... De um lado você tinha a vista da montanha e do outro lado você tinha a vista do mar. Então era um... Nossa, era sensacional. Era nascer maravilhoso. Nascer do sol lá foi maravilhoso, porque a gente conseguiu o nascer do sol sem nuvens na primeira vez que a gente foi lá ver. E valeu super a pena, assim. Foi muito emocionante. Então era um cantinho que a gente sempre ia lá para poder refletir sobre a nossa viagem, sobre o que estava acontecendo, sobre relaxar. As pessoas, para relaxar, para dar um tempo também, né, de tirar um pouco da ansiedade, porque querendo ou não a gente se sentia bastante ansioso, né, durante a viagem, é normal. É muita novidade, cada dia é um dia completamente diferente, então tem bastante coisa que a gente tem que lidar também. Sim, e então a gente teve esse cantinho em Iguape, né, foi muito legal a experiência lá. A gente também conheceu, uma das experiências de ter conhecido lá foi o Litoral Sul, que a gente não tinha o hábito de ir, sempre ia pro Litoral Norte, então a gente pensou, pô, como é que vai ser a experiência aqui no Litoral Sul, né? E foi muito interessante, inclusive a gente fez uma postagem sobre isso, né? Sobre a questão da cor da água, que era uma coisa que a gente falava muito, né? Sempre escolhi o Litoral Norte por conta da cor da água, que era mais clara e era mais limpinha. E chegou lá, né? A gente descobriu que não, que a cor da água era por conta dos resíduos, né? Dos decompostos que acabavam indo para o mar, então ele ficava daquela cor e que a água era extremamente limpa. Enfim, é uma região ótima, recomendamos, né, para quem curte praia, é delicioso lá. Então fica a dica aí. E aí depois de lá nós fomos para Tapiraí. Fomos para Tapiraí, aí a gente saímos um pouco da praia, voltamos para a parte de rio e mata e cachoeira. Lá era uma mata, floresta mesmo. Salve Floresta, né, era o nome do local. Mata fechada, o local ficava 12 quilômetros da cidade, então a gente estava imerso no meio do mato. Salve, né? Floresta é um ecolodge, né? Exato. O que é uma ecolodge, né? Uma ecolodge é uma espécie de local onde eles cultivam a ecologia, né? É um local onde eles não trazem só a questão de uma hospedagem, mas eles trazem também a estrutura do local, ela é uma estrutura mais ecológica, voltado pro meio ambiente, voltado para as boas práticas de meio ambiente, né? Então era um local bem simples, porém muito rústico e muito natural, assim. Você via bastante a estrutura voltada para essa educação ecológica e, cara, as pessoas lá super nos acolheram, né? Desde o anfitrião até os funcionários da cozinha, a galera, meu, as pessoas nos trataram lá muito bem, a gente aprendia
muita coisa sobre a natureza, sobre os animais, sobre a convivência, né, longe da cidade. Então, Inclusive foi lá que eu relei na cabeça de uma jararaca. exato. A gente fez uma postagem sobre isso, que foi um dia bem louco, assim. Nossa, foi intenso, porque, Foi demais, assim. O cara, a gente. texto que E foi a eu primeira escrevi não cobra que a foi gente viu, suficiente assim, pra. pessoalmente. Então foi uma experiência muito louca, assim. Só pensando, né, como que seria se a jararaca tivesse. Pô, 2 quilômetros da cidade, o próximo hospital tava 1h30. Imagina, mãe, ó, não te contei essa parte, viu? Isso aí. Então, assim, foi uma experiência muito legal. Foi o local onde a gente se sentiu mais imerso na natureza. E fora que, como o local ele costuma ser considerado, né, o Salve Floresta, ele surgiu como um projeto de educação ecológica. Então eles se consideram um Eco Forest Academy, né? Então eles ensinam sobre essa parte ecológica. Então a gente chegou lá, a gente recebeu um mundo de informações sobre isso, e acabou que a gente aprendeu muito sobre, como eu disse, sobre a natureza e sobre os animais, né? E foi lá que a gente aprendeu sobre a comida punk, que é o que está acontecendo aqui hoje Exato, a gente à noite. chegou aqui e já clareou, porque lá foi o que a gente aprendeu, né? Um parceiraço nosso, o O Chico, Chico. que a gente conheceu lá em Carrancas, ou em Carrancas não, em Itapiraí. Ele conversou com a gente, ele trouxe um pouco da experiência que ele tinha sobre isso, né? Que ele conhecia a comida punk, então a gente nunca tinha ouvido falar, a gente achou super curioso. E bom, foi isso. E lá tem cachoeiras lindas. Nossa, a Nossa, gente teve demais. contato com várias cachoeiras. Umas trilhas muito Umas bonitas. trilhas muito bonitas, né? Gente, se bem que o Salve Floresta era um local que você não precisava nem sair de lá, porque você tinha uma torre que dentro do espaço onde você Ah, é. podia ficar perto do topo das árvores, você tinha. Se você fosse lá de manhãzinha, você conseguia ouvir o som dos passarinhos cantando, né? Não, É na um local. verdade só tinha muito passarinho lá. Muito. Lá é um Só que local no conhecido. espaço dava para ser um observatório, né? É o Sim. observatório. Porém, assim, não foi só lá que a gente viu vários tipos de passarinho que, nossa, a gente nunca imaginou Nunca que imaginava. ia Para quem ser, era da cidade, né? né? Passarinho quase não existe. Só pombo. Exato. E aí, nesse local, a gente teve contato com esses passarinhos, também contato com um outro tipo de pessoas, né? Porque a gente percebeu que lá era um local que eles chamam de bird watching, né? Que é essa observação de pássaros contínuo. Várias espécies se concentram, né? O local ele fica no meio da Mata Atlântica. Então tem árvores primárias, tem locais lá que são quase intocados, assim, de tanta floresta e mata fechada. E tem muita espécie de passarinho, então vai lá estudiosos, biólogos, né, curiosos para poder assistir essas espécies, né? E aí tinha outros locais também, como a meditação, que era um local onde as pessoas ficavam num deck, assim, podendo Na beira meditar do na beira do rio. rio. E também tinha o haide, que era uma espécie de local onde você ficava escondido à noite, para você poder enxergar espécies noturnas, né? Havia um comedouro próximo e uma luz um pouco fraquinha, assim, só para não assustar os animais, e você passava ali a madrugada observando os animais que ficavam transitando ali à noite, né? Uma experiência interessante para quem gosta muito de animais, né? Para quem gosta de animais, né? A gente ficou pensando, nossa, será que a gente vai ficar aqui? Será que não vai? Porque era Era um um pouco ambiente diferente assustador, pra gente, assim, principalmente para mim, que eu passar a fico. madrugada no meio da mata, assim, então. Foi uma experiência muito louca. Ah, lá tinha muita anta também. A Muita gente anta. não conseguiu ver uma, a gente tentou, saiu à noite atrás Saiu de à noite, anta deu rolê. com umas lanternas, né? E Sim. com o Alê. Que é um dos meninos que ficavam lá, o Ale, o Felipe também. O Ale e o Felipe foram assim, Nossa, quem peças mais ensinou a importantes no nosso gente aprendizado, sobre os né? animais. A gente colava bastante nele, fazia várias perguntas para tentar aprender mais sobre o ambiente. Né? Então, Tapiraí, assim, foi uma experiência muito única de imersão na natureza e realmente é desligamento, né? Porque lá a internet pegava muito ruim, então a gente ficou bastante desligado lá, e foi uma experiência bastante interessante para nosso processo de autoconhecimento e de introspecção, né? Em relação a trabalho lá, a gente ficou a maior parte na cozinha. Também tinha a parte de manutenção, que dava para ir na trilha, que eu não fui, porque eu tava com medo aí, depois eu rolei na cabeça da jararaca. E também a gente aprendeu a pintar madeira, né? Porque a Sim, a gente gente. pintou, né? A gente usou um pouco do que a gente tinha aprendido de pintura em Iguape e usamos em Itapiraí.
Mas 80% do trabalho a gente fez na cozinha, né? Ajudando no restaurante, ajudando na preparação, tendo contato com o pessoal da cozinha, aprendendo várias receitas. Nossa, muita receita, receita. muita Que coisa inclusive a gostosa. gente está levando, né, na nossa viagem as receitas. Então foi isso. Itapiraí foi uma experiência muito, muito 10, Foi assim. única, Foi assim. única. É, E aí todas foram depois de únicas, né? Itapiraí a gente foi para Campinas, né? Ficamos uns dias lá para organizar algumas coisas. Passamos o Natal com a família. Exato. E aí a gente depois caiu na estrada de novo. Agora a gente, Veio né, pro pro sul. sul, a gente lá, quando a gente estava já, acho que Ilhabela, Iguape, lá atrás, a gente já tinha conversado e decidido que a gente queria vir pro sul do Brasil. E que esse era o nosso sonho também, né, de conhecer, porque nenhum dos dois conhecia o sul, então a gente gostava muito dessa região e a gente queria conhecer, né? E aí surgiu uma oportunidade de vir direto pro Rio Grande do Sul e não descer Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, né? Vim direto pro Rio Grande do Sul, né? A gente teve o contato aqui com a Débora e a Casa Rosada, inclusive uma das pessoas que a gente conheceu durante o mochilão, que foi o Léo, que hoje tá em Arraia, não, tá em Búzios, né? Acho que tá em É, Búzios, se eu não me engano. Búzios. Ele tá no litoral Tá lá na do praia. Rio. Ele tá na praia, né? Ele adora, tá curtindo. O Léo, parceiraço também, ele que indicou pra gente aqui Três Forquilhas, e aí a gente começou a pesquisar e descobriu aqui a cidade. É uma cidade bem pequenininha, uma cidade muito acolhedora, assim. O turismo tá começando aqui. E aí a gente tá aqui, E né? Como a gente já disse, na Casa sim, na Rosada, Casa num Rosada. hostel. Um hostel muito legal, Muito muito legal, assim. tranquilo, Muito legal, muito muito. tranquilo. A gente já conheceu alguns lugares, alguns picos, a cascata da Pedra Branca. A Que gente é linda. já foi tomar banho de beira de rio. A gente gosta de caminhar mesmo no, na estradinha aqui, né? As construções aqui são muito diferentes, são Nossa, muito são lindas. caprichadas. Aqui tem muito cachorro e muito cavalo, assim, gado bastante, mas assim, bastante cachorro, cavalo. Eles têm bastante, assim, quase toda a residência tem. Tem cobra também, tanto é Cobra que a gente também, viu né? A no nosso gente viu primeiro no primeiro dia. dia já. Falou, Já nossa, encontramos será, uma né? cobrinha Primeiro no dia nosso já cobra. passeio. Exato. E bom, e aqui a gente está fazendo uma coisa diferente. A gente está trabalhando com atividades diferentes. Como a gente já postou no nosso stories aí, a Capitu está fazendo sabonetes artesanais, medicinais. E eu estou ficando responsável pela parte de mídias sociais, trabalhando com o Airbnb, Booking, Google. E também ajudando a melhorar essa parte de mídias e redes sociais para Casa Rosada. Então a gente está trabalhando bem pesado nisso. E está sendo uma experiência interessante também, porque a gente está É. podendo aprofundar um pouco do que a gente sabe, do que a gente pode aprender com mídias e redes sociais. É uma área que a gente gosta muito, né? E E eu aprendi hoje a fazer pão. pão. Nossa, temos Nossa, e muita ficou coisa. ótimo, ó. Ficou excelente o pão da Capitu. Inclusive, a gente vai comer um pedaço daqui a pouco. Né? Vamos oferecer para vocês. Quem tiver afim, manda aí uma mensagem que a gente envia. E bom, tá sendo isso. As experiências de viagem são essas, né? Daqui a gente, agora no dia 10, a gente vai descer mais para o Rio Grande do Sul. A gente vai para uma cidade que chama Santa Vitória do Palmar, que é bem na divisa com o Uruguai. Então a gente vai ficar bem próximo aí de conhecer o Uruguai também. Vamos ficar lá 2 semanas. E bom, aí a gente vai Vai compartilhando seguindo. Esse caminho, né, essas viagens com vocês, para a gente poder manter um contato aí, mas estamos descendo. E o nosso objetivo é continuar viajando, né? Na verdade, a gente não está só mochilando como ano sabático, essas coisas. A Exato. gente escolheu viver viajando. Exato. Então, a gente vai para vários lugares, a gente está utilizando o Work Exchange para não gastar tanto e conseguir conhecer vários E lugares. trocar experiência com Que a primeira pessoas. ideia foi isso, né? A questão de economia. Só que a gente percebeu que a gente amou as experiências, amou conhecer as pessoas que a gente conheceu, amou ter contato com serviços diferentes, com formas de vida diferentes. Então. E que o dinheiro ele acaba sendo um coadjuvante, assim, na moral, parece que não, né? A grande pergunta que as pessoas fizeram pra gente, tipo, nossa, sabe, quanto vocês estão gastando? Vocês estão passando dificuldades? O É. dinheiro, e se o dinheiro de vocês acabar? Nossa, a gente tá de zero preocupação com isso, porque a gente percebe que a gente foi muito acolhido pelas pessoas, as pessoas acolhem muito quem viaja, quem tem propósito na vida, né? E a gente percebe que a gente tem sim o nosso propósito, como a Capitu falou. A gente não tá só viajando pra turistar, pra ficar por aí à toa, não. A gente tem a vontade de viajar, de conhecer o mundo. E ao mesmo tempo a gente tá estudando, né, e trabalhando numa forma da gente poder ter a nossa renda, né? Poder a gente ganhar dinheiro online. É basicamente uma espécie de nomadismo digital, né? A gente busca
uma forma de poder gerar renda 100% online e a partir disso a gente subsidiar, né, e que isso seja o motor das nossas viagens e que a gente continue podendo viajar não só pelo Brasil, pelo mundo, né? O que é que a gente vai fazer, a gente ainda não decidiu, isso é uma coisa que a gente ainda está estudando com calma. E a gente também tá imerso muito na cultura local, né? A gente percebeu que muito do tempo que a gente achou que ia ter livre para poder só trabalhar, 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 não, a gente não tá tão a fim de só trabalhar, né? A gente tá a fim de conhecer as pessoas, conhecer a de vida viver. das pessoas, de viver mesmo, né? De aproveitar esse contato que a gente tem para poder ouvir as pessoas, para poder conhecer a história delas, para poder se envolver e gerar uma conexão, né? Gerar um laço com essas pessoas que a gente conhece no caminho. Então, é isso. Esse é o nosso propósito. Então, como a gente falou, a gente não está só turistando. A gente tem sim um propósito de vida. E ao longo desse propósito, a gente percebe que existem vários pensamentos que correm, várias reflexões, vários sentimentos que a gente acaba externalizando, né? Acaba escrevendo, acaba, né? A gente tem um diário nosso que a gente sempre escreve, a gente coloca nossas coisas lá, nossos sentimentos, o que a gente tá vivenciando, e algumas coisas a gente posta no Instagram também, né? A gente posta aqui muitas das nossas reflexões, muito do que a gente percebeu e vai percebendo ao longo da viagem, né? Para que possa e ajudar pessoas, que a gente, né? Vai aprendendo também, a gente vai repassando conhecimento assim aos poucos. Dicas também, né? Que situações que a gente vai passando, a gente quer passar para as pessoas, porque esse sistema, né, de viajar baseado na troca é uma coisa tão incrível, tão maravilhosa, que a gente quer que as pessoas conheçam isso, né? Por isso que a palavra work exchange é uma palavra que a gente vai falar muito, porque é uma palavra que é um hábito que mudou a nossa vida e transformou assim a nossa realidade. Está sendo muito, muito maravilhoso, muito legal, né? Bom, acho que é isso, né? Essa é um pouco da nossa história. A gente vai abrir aí para algumas perguntas que o pessoal fez. A gente não leu ainda os comentários, não leu ainda os tá? comentários. A gente vai começar a ler agora. Sim. Então, paciência. E, né, vamos ver como é que tá isso aqui. Aí, ó. Vamos lá. Cri, cri. Vai aqui, ó. Vamos ver quem tá aqui. Ah, eu não enxergo. Olha, quanta gente. Oi, nossa, gente. Vi, pessoal, a gente ficou legal, falando, hein? Aqui, a gente deu e olhou. Sim, sim. Não tá carregando. Acho que tá fluindo, né? Então, enquanto vai carregando aqui, a gente vai compartilhar um pouco da nossa experiência que a gente vai viver ainda em Santa Vitória do Palmar, que é a cidade que a gente vai para uma chácara, né, e a gente vai compartilhar conhecimento com uma pessoa que é instrutora de yoga, ela tem muito conhecimento em relação a cavalos, então a gente vai ajudar ela em umas reformas lá, inclusive aprender um pouco sobre cavalos e também vivenciar um pouco desse ambiente fora da cidade, né, porque lá também é um pouco isolado, então a gente, é bem um ambiente que a gente gosta mesmo. Pô, legal, carregou aqui, vamos lá. O Timóteo tá perguntando. Vamos clicar. Vamos clicar. Vocês vão pra Europa, Europa no futuro? Futuro? Me lembro que parecia importante pra Vera. É, sim. Exato. Vai lá, Vera. Nós vamos pra Europa no futuro, a gente não sabe quando, principalmente por causa da pandemia, mas a gente tá se organizando. Enquanto isso, a gente tá conhecendo o Brasil. Mas nós vamos, eu quero muito ir, ele também quer ir, que muito, bom. Muito. Porque tanto é que eu comecei tudo isso pra. Pra ir pra Europa, começar, né? Né, na Europa, então com certeza nós vamos. Timóteo, a gente vai pra França. A gente vai pra França, né? Se você estiver lá, a gente vai te visitar. Com certeza. Certeza, né? A gente quer conhecer vários países. E, cara, a Europa é um sonho. A gente tem muita vontade, não só. Ela já conhece, né? Eu ainda não conheço. Conheço mas algumas coisas, né? Algumas coisas. Mas de viajar, sim, ela já conhece, mas a nossa vontade realmente é ficar um tempo lá, é morar lá, é igual a gente tá fazendo aqui, é ficar imerso na cultura do local. Aprender bastante. Com certeza. Aprender outras línguas, né? Ter o contato com outra língua vai ser bem legal. Então, respondendo a sua pergunta, sim. Com certeza. Com certeza iremos. E tomara que em breve, né? Tomara que a pandemia melhore e a gente consiga ir e logo. Quem mandou? Pergunta do Handerley. Gente, dá para viajar sem dinheiro? Quanto é necessário para dar início nas viagens? Dá para viver disso?
Dá. Assim, respondendo a primeira pergunta, dá para viajar sem dinheiro? Dá para viajar sem dinheiro. Porque, assim, a gente trombou muita gente no caminho que viaja bem e viaja mais roots, assim, viaja, sabe, dedão pegando carona, gosta de ficar acampado, sabe, gosta de fazer outros tipos de troca. Então, cara, dá para viajar sim sem dinheiro, né? E com Worldpackers também, porque a Exato. gente tem a troca, então o dinheiro que a gente gasta mais é com comida e acomodação. Com Worldpackers você não vai ter esse gasto, você vai ter que trabalhar, né? É, geralmente de 5, 6 horas por dia, mas vale a pena, assim, são coisas que não é difícil de fazer, vale a pena. Então tem isso e tem. E tem a questão, ó, já respondendo a próxima pergunta, dá para viver disso? Dá sim, porque você pode fazer inúmeras coisas no caminho, né? A gente conheceu gente desde que cuida de outros Instagrams, né? Faz trabalhos para outras pessoas para receber isso, ganhando dinheiro Ou 100% trabalha online. como Ou trabalha vem freelance. freelance, né? Alguma habilidade que você tenha, olha para sua vida hoje, pense em algum talento seu, alguma coisa que você manja, que você sabe fazer. Pode crer que tem pessoas que vão Dá para pagar. vender coisa, Dá para vender gente. muita coisa. Por exemplo, a Dá. gente conheceu o Léo e o Ivins, a gente no começo, assim, eles começaram com a gente praticamente Em lá em Carrancas. Carrancas. E eles eram mochileiro roots, assim. Eles iam na canela, na carona Ganhavam comida de ganhavam comida de restaurante. restaurante, eles ganhavam coisas por onde eles viajavam. E eles venderam. Eles venderam na rua. Eles vendiam, cara, desde paçoca de amendoim, faziam brigadeiro, faziam bolo. Eles sabiam que comida. Era atrativo para as pessoas e eles faziam, né, esse tipo de alimento. Um eles produziam, que era o brigadeiro, e outros eles compravam, né? Eles passavam no mercado, comprava, sei lá, 100 paçocas e saía na rua vendendo, cara. E eles ganharam Isso bastante, viu, gente? vai da Não é sua difícil. vontade de ganhar dinheiro fora, né? É De abrir se você a minha sair, abrir a cabeça. cabeça, você sair do local onde você tá e ir para a rua mesmo poder vender. Então a gente viu vários exemplos de pessoas que tanto produziam como compravam para revender. E saia na rua contando a sua história. Esse é um ponto interessante também. Muita gente vai se comover com a sua história. Se você fala que você está vendendo aquilo para você poder viajar, as pessoas compram. E às vezes elas te dão dinheiro sem você nem precisar vender. Elas não pegam, não compram um produto de você e sim te dão dinheiro porque elas realmente se tocam, né? Elas gostam da sua história e elas te ajudam nesse propósito seu, que é poder viajar, que é poder conhecer vários lugares. Então as pessoas gostam muito desse tipo de atividade, a gente percebeu isso no caminho. Uma coisa que a gente percebeu também, assim, que não parece tão real, mas existem muita pessoa boa nesse mundo, sim. Muita. As pessoas que a gente encontra, o tanto que elas ajudam a gente, o tanto que a gente ganhou com elas, não só, tipo, de forma material, mas, tipo, o De forma carinho, a emocional, assim, de atenção, carinho, de de te atenção. ouvir, de querer saber a sua história, de participar da sua vida, Né? assim, é De dar uma uma coisa. levantada, né? Do tipo, caramba, que propósito legal, isso vai dar tudo certo, corre a tradição de vocês. Então a Foi gente bem percebeu que interessante essa existem parte. muito mais pessoas boas que pessoas ruins e o mundo não é esse caos todo que a televisão mostra, viu, gente? A realidade é muito diferente. E ele perguntou também quanto é necessário para dar início nas viagens. Cara, depende muito de que estrutura que você quer montar, assim, né? Por exemplo, se você pensa em acampar e você já tiver o seu kit camping, você vai ter custo quase zero com isso, né? O que você vai gastar mesmo é você vai ter que estruturar, né, o seu kit do mochilão. Você vai ter que ter, por exemplo, um kit de primeiros socorros, você vai ter um kit de higiene, você vai ter que, às vezes, comprar uma roupa ou outra, né, uma cueca, uma calcinha, né, uma camiseta. Se você já tem um armário bem montado, você vai ter custo zero, né? Se você quiser viajar sem nenhum aplicativo, você vai ter o um custo bem menor. Caso você queira viajar com o aplicativo, né, que é o que nós recomendamos, porque traz mais segurança tanto para você como para quem está te recebendo, né? O aplicativo ele tem uma série de recursos, né, que você pode usar. Você vai ter que ter um investimento nesse aplicativo. Cada aplicativo tem o seu custo, mas esses custos não passam aí de 200, R$ 300 que você pode parcelar e que vai te gerar algumas vantagens por pelo menos um ano aí de uso, de você poder acessar anfitriões do Brasil e do mundo, né? Então, é um investimento baixo, depende muito do tipo de viagem que você está buscando. Se é uma viagem um pouco mais roots, né? Se é uma viagem com pouca estrutura, ou se é uma viagem mais estruturada, com mais conforto, né? Isso vai depender muito do tipo de viagem que você está buscando e do tipo de estrutura que você já tem, né?
para poder montar o seu mochilão. Por exemplo, a gente teve que comprar nosso kit de barraca, a gente comprou nosso mochilão que a gente não tinha, e muitas das coisas, assim, sei lá, 50% das coisas a gente já tinha, né? As outras 50% a gente teve que comprar, mas a partir disso a gente fez várias pesquisas, né? Cotamos alguns preços e parcelamos muitas coisas para a gente poder ter uma flexibilidade, né? Para poder pagar isso. Mas como eu disse, vai muito do tipo de viagem que você está buscando. E também a gente escolheu, por exemplo, pelo Work Exchange, não ficar pouco tempo nos lugares, porque a gente tem o nosso custo é de transporte. Então, quanto mais tempo a gente ficar nos lugares, menos a gente vai gastar para ir de um lugar para o outro. Então, isso facilita para a gente, que foi a nossa escolha. Sim. Agora, quando você está viajando sempre, você não tem um lugar para ir já, então você vai ter esse gasto de transporte que vai aumentar, né? Então, Sim. depende também disso. Pensar no roteiro é bem legal. E também a questão do mochilão, né? Existe o mochilão roots, né? Que é você só colocar a mochila nas costas e Isso ficar aí. migrando de cidade em cidade pegando carona. Que a propósito é o que as nossas mães acharam que a gente ia fazer, mas não. Né? A gente optou por um outro estilo de viagem, que é a viagem onde a gente faz a troca para ter essas experiências e também ter uma certa economia também, né? Uma Mas economia uma e também economia nos organizar, e porque a também nos gente tem organizar. nossos propósitos, né, de É, de seguir. poder ter o um nosso tempo para poder trabalhar no nosso projeto. Então, vai depender muito do tipo de viagem que tu vai querer fazer. O que E mais? aí, mais? Onde tem aqui? Não, agora desce aqui. A gente vai. Aqui os comentários, vamos ler os comentários. Pera aí, gente. A Kelly. Aqui, ó. A Kelly, A Kelly, Arthur. Kelly. Linda. Parceiraça. Aí, Legal. vai descendo aí, amor, porque tá lá. Vamos ver aqui. Não, não. Gente, quem tiver mais pergunta pode ir mandando aqui, tem a Pode parte de mandando aqui. perguntas, ou se não, nos comentários. Ó, o Timo te mandou assim, ó. Pode parecer um pouco duro pensar assim, mas acho que você é mal pago com essa troca. Os hotéis estão muito felizes por ter mão de obra quase gratuita. Exato, né? A gente percebe que para muitos locais é vantajoso, né, ter o viajante fazendo a troca, né? Porque ele tem uma economia muito grande de mão de obra, né? Porque a mão de obra vai ser uma mão de obra cara, burocrática, então muitos locais preferem ter o voluntário para que ele trabalhe no lugar de um funcionário comum. Realmente, mal pago, essa expressão ela é muito relativa, assim, né? Porque se você está esperando para ir para um lugar para você ser pago, né? Talvez esse tipo de viagem ele não seja para você, né? Se você tem que ir para o local para você valorizar a troca, você valorizar o convívio com outras pessoas, E a a experiência. experiência em si. Porque assim, a gente economiza sim, facilita pra gente que é viajante, a gente não fica colocando a ponta do lápis, a gente só não quer ficar gastando muito dinheiro porque a gente tem nossas coisas para fazer, não quer ficar gastando com acomodação e comida, ainda mais que a gente gosta de comer. Mas a gente percebeu que é bem mais que isso, como a gente disse, a experiência é muito grande, a gente aprende muita coisa, a gente tem contato com muita gente, que talvez que se a gente tivesse só viajando nós dois como turista, sem ter tanto esse contato, sem estar participando assim do ambiente, da cultura, a gente não teria aprendido tanta coisa que a gente aprendeu. Exatamente. Não tinha Provavelmente conhecido todas as pessoas que a gente conheceu, então seria. Não teria tido a experiência e também teria provavelmente gastado mais dinheiro, né? Então, assim, realmente Lógico que depende da escolha de viagem, Exato. tá? E também não é, Work Exchange não é uma viagem de luxo. A gente tem que abrir mão de algumas coisas, mas vale super a pena que a gente se propôs a Sim. isso. Tanto é que essa foi uma das reflexões da quarentena, né? Porque a Capitu foi desempregada, eu tive meu salário diminuído, né? Então, o meu salário na quarentena estava sendo basicamente pro meu aluguel, né, que eu morava com a minha irmã, e para alimentação. E eu estava vivendo super bem, eu estava criando alguns hábitos e vivências que estavam completamente fora daquela antiga rotina, e eu estava bem, eu estava feliz, eu estava contente com a minha vida naquele momento, né? Então, eu percebi que ter, vamos,
assim, sendo bem direto, ter aonde morar e ter o que comer já bastava, assim, era o básico do básico para você poder viver bem. E o restante é troca, é experiência, é vivência, é ajudar as pessoas sabe, tá imerso numa nova cultura. Então, depende muito do seu propósito, né? Depende do que você está buscando para você poder enxergar essa questão de pagamento ou não. Fora que, quando você está fazendo esse tipo de viagem, você tem um tempo livre disponível, né? Lembra, você trabalha entre 5 e 6 horas por dia. Você tem uma boa parte do dia para você poder gerar grana. Você pode fazer, como eu disse, fazer comida e poder vender. Você pode arrumar emprego num outro lugar, né? Arrumar emprego num tipo de comércio, sei lá, num bar, numa casa noturna, num restaurante. Você pode fazer inúmeras coisas, né? A gente conviveu com pessoas, por exemplo, em Ilhabela. Tinha voluntário lá que era artista, ele fazia apresentações artísticas para os lugares enquanto ele estava voluntariando. Outro tipo de arte também era um rapaz que conviveu lá com a gente, o Cassiano, ele fazia som em busão. Ele pegava o ukulele dele, subia no ônibus e fazia um som legal. E ele cantava super e ele bem, cantava super bem, tocava super bem e a galera contribuía, né, com ele. Então, assim, é um estilo de vida diferente, né? Depende do que você está buscando. O Work Exchange, ele é uma ótima opção, né? Se você não está buscando muito luxo e se você está buscando experienciar novas coisas. Então, vale a pena. Vale a pena. Mas, Timothy, agradecemos aí o seu ponto de questionamento. Foi muito legal. Porque muita gente... a gente mostrar os pontos de vista. Exato. De como está sendo, pelo menos para a gente, a nossa visão. E o quanto está valendo a pena, né? E muita gente olha de fora e fala, nossa, você não está recebendo salário, você não está sendo pago, né? Deve ser muito, muito ruim. Então, mas assim, é uma questão de perspectiva. Tem gente que vai achar que isso é uma coisa ruim. Para nós é uma coisa natural, é uma coisa que a gente está buscando, né? É justamente isso que a gente quer vivenciar. Então, é isso. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa. Vê se tem mais alguma aí. Aqui é um casal de viajantes. Um está muito legal, gente. Depois vocês seguem. Essa transição de Europa para o Brasil aconteceu como? A Denise que falou. Ah, tá. Vai lá, Linda. Então, falar. Eu me planejei na pandemia, que eu estava sozinha, né? Para ir para a Europa. Então, eu tinha tipo, esquematizado tudo. Lógico que não tinha nada comprado, nada programado por causa da pandemia, do vírus, né? Que não tinha como se planejar. Então, eu me planejei dessa forma. E quando a gente começou a namorar, ele pesquisou sobre... Eu já tinha pesquisado sobre Woodpeckers, mas sozinha eu senti medo, confesso. Porque eu tava mulher sozinha. Dá um medinho, né? De viajar e ir pros lugares assim sem conhecer. Então, eu pesquisei pouco sobre isso, aí ele pesquisou mais sobre o Work Exchange e viu que tinha no Brasil. Exato. E aí, como foi essa transição, né? A gente percebeu que devido à pandemia ia ser mais difícil lá pra fora, né? E a gente percebeu que existia essa possibilidade de fazer o mesmo programa. A gente queria começar logo, viajar, essa é a verdade. E a gente percebeu também que dava pra fazer o mesmo programa, que é você fazer uma troca, né? Você fazia uma parada comunitária, uma parada voluntária. Então a gente percebeu que esse mesmo sistema que ela estava buscando lá fora, ele tinha formatos semelhantes aqui no Brasil, né? Eu fui bastante atrás disso, dessas informações. E aí a gente decidiu fazer por conta das facilidades, né? Da gente estar no nosso país, falando a nossa língua, com culturas, né, diferentes, porém parecidas. E como uma forma também de teste, né? Uma forma de a gente... testar na prática como que viajar, viver viajando, trocando, né, o trabalho pela hospedagem e alimentação, fazendo essa troca, como que seria isso na prática. E a gente queria testar, né, e por uns 6 meses, 1 ano, era o nosso plano inicial, até que a pandemia melhorasse o cenário, e quando isso melhorasse a gente já teria uma bagagem, né, uma experiência breve de como era o Work Exchange, né, aqui no Brasil, para poder fora levar experiências lá para fora. O Brasil é lindo, tem bastante lugar para conhecer. Muito a gente queria já conhecer vários lugares no Brasil, então foi uma oportunidade ótima para a gente. Foi bem legal. Então foi isso, essa transição da Europa para o Brasil foi isso. Vamos lá. O Arthur... Nossa, tem que ter atitude para viver. Para viver. Arthur, cara, esse cara, ele tá viajando de bike, gente. Ó, vê se pode.
Você acha que a gente é doido? Ele tá. Esse cara é mais maluco que a gente. Ele tá viajando de Ele bike, começou, os né, alfa... agora, Começou mas. agora, faz uma semana. Então, assim, a gente tá tendo um contato bem legal com ele. Ele tá Ele aqui tá na aqui Casa na Casa Rosada Rosada com também. a gente. E, cara, o cara 10, assim, massa. Um Mineirinho, mineirinho. mineirinho morando no Rio Grande do Sul. É, falando nisso, foi ele que a gente postou no Stories tocando É, o ukulele. ukulele também. Ah, o Timothy comentou assim, começamos ao mesmo tempo. É. Exato, o Timothy Gente, o também tem uma história Timothy, a gente legal. conheceu em Ilhabela, ele é francês. E aí ele tava no. Ele foi numa festa que teve no No hostel. clandestino, no hostel. E a gente começou a conversar, assim, é super legal. E como ele falava inglês e francês, a gente aproveitou para treinar, né? Para colocar em prática E ele também o era pouco que eu sei de muito francês e. estudioso, assim, ele queria muito aprender o português, então a gente acabou auxiliando ele também na língua em português. E se É. ele tá assistindo essa live em português, tá sendo um puta desafio para ele entender tudo. Eu tenho Espero, mas certeza. pela escrita dele, gente, olha, ele tá de Ele tá de parabéns, muito parabéns. orgulho, porque E ele é aí ele muito tá fazendo um esforçado. mochilão também pela América do Sul. Se eu não me engano, agora ele tá na Bolívia, ele foi passando por vários países, agora ele tá na Bolívia. E a gente acompanha ele no Instagram, troca uma ideia, a gente admira muito a coragem dele também de ter largado tudo e viajado pra cá. Foi bem legal. Em plena pandemia, né, gente? Também ele veio para outro país. Com certeza. Em algum momento, um casal de viajantes. Em algum momento dessa jornada rolou algum arrependimento? Zero, Nenhum, zero. nenhum, Puta, gente, nada nenhum. assim. Não é Assim, nada. nem assim pra ficar pensando assim, nossa, não. Tanto é que quando a gente foi visitar nossa família, a gente começou a contar algumas histórias da viagem. Pareceu até chato, assim, porque a gente só tava contando coisa boa, né? Tipo, não Todo mundo arrepende. esperando, cadê a Então, coisa espera, cadê o ruim? perreco? Cadê o dia que vocês passaram fome? Cadê o dia em que vocês foram assaltados? Sei lá, uma coisa negativa, assim. A gente percebeu que só tinha coisa positiva e que a gente não tinha arrependimento nenhum. E refletindo, foi a melhor decisão que a gente tomou na vida. E o Viu, bom é gente? que a gente tá com a mesma, em sintonia, né, na jornada, então tá Sim. dando super A certo. gente troca muita ideia. Porém, a pior parte, gente, é só os bichos, eu vou falar a verdade. Então, perguntaram pra gente aqui, estão em qual cidade hoje? A gente tá em Três Três Forquilhas, né? Forquilhas, Como a Rio gente Grande do comentou, Rio Sul. Grande do Sul. Fica. É uma região mais próxima da praia, né? Mas É. ainda é pouquinho assim. Fica 100 km de Porto Alegre, mais ou menos. É perto de Perto Torres. de Torres, que é uma das praias mais Rio Grande bonitas, do né? Sul. Considerada a praia mais bonita aqui no Rio Grande do Sul. Então, é uma cidade bem pequenininha. É uma cidade, como a gente falou, não tem muito turismo. Então, até esse lugar aqui que a gente está hoje, a Casa Rosada, é um lugar que foi pioneiro no turismo aqui, um hostel conceito, tá trazendo um pouco Nossa, muito da interessante, gente. experiência, É né, uma do... experiência aqui. Tanto é que o hóspede que vem aqui tem a experiência de preparar o café da Sim. manhã, tem tudo isso, então é muito Exato. legal. E além de ter o mimo que eu tô fazendo, então por favor venham Sim. para receber o mimo que eu tô fazendo, que é o sabonete artesanal. Exatamente. E a Débora aqui, que é anfitriã aqui, ela foi mochileira por 4 anos, então ela tem uma puta vivência. Agora ela tá experienciando como que é ser anfitriã, né? Ela tem uma história de vida bem legal. Ela e o Fred acolheram a gente muito Super, bem, super. assim, O tá. Fred é o marido dela também, os dois super acolheram a gente. Eles estão reformando aqui, construindo, então, cara, os dois são Tanto é 10, assim. que ele que fez essa porta de bambu. Sim. Não sei se foi ele, foi eles voluntários, porque ele faz um monte de coisa aqui. Ele é ótimo manutenção, gente. A mesma pessoa que perguntou, ele falou bah. Nossa, bah, gente, bah Bah! é um termo genérico usado aqui na linguagem do pessoal daqui que é muito interessante, assim. É O bah trilouco. é bem usado, é tri louco. Vamos ver aqui. Quem mais tá? Sexta, eu tô chegando. Papo caseiro. Sexta, tô chegando aí, Oi, que ó, aí, legal! ó. Então você vai receber um mimo, olha que legal. Depois você conta como Com foi. certeza, ó, papo caseiro tá chegando aqui na sexta-feira. E agora vamos para onde? Perguntaram aqui pra gente, como a gente falou, estamos indo para Estamos Santa Vitória do descendo. Palmar, né? Descendo aí, é a penúltima cidade antes de chegar no Uruguai, é do lado do Chuí. E é uma cidade pequena também, porém é uma cidade que parece ser bem interessante, ter bastante natureza, tem rio próximos, então a gente vai ficar numa chácara muito legal lá da Alessandra. E a gente está bem A gente empolgado tá para ir para bastante lá, ansioso. bastante ansioso. Que é uma coisa que tem bastante. A gente tá no lugar, mas a gente quer viver aqui, mas ao mesmo tempo a gente fica ansioso com o próximo lugar. Sim. Quanto tempo vocês costumam ficar em cada lugar? Então, a gente costuma ficar entre 2 semanas e 1 mês, tá? É. Esse é o nosso limite, assim. A gente gosta de mínimo 2 semanas e no máximo 1 mês, para poder fazer a nova viagem. A gente tenta programar nossas viagens e tentar sempre deixar Bem organizadinho. esquematizado, organizado para quais serão os próximos destinos. E a gente
gosta da ideia do planejamento, né? A gente não vai para um lugar e fica, ah, deixa eu ficar aqui para ver o tempo que vai ser e depois eu vejo para onde eu vou. Não, a gente gosta de ir planejando e organizando. Vamos lá, o que mais? Quem mais? Ilha Bela, Timóteo. Ilha Bela é lindo, gente. Ah, o Oh, Bernabéu! o Vince! O Fala, Vince! Vince! Oh, Vince, Nossa, legal! ele que fez nossa O Vince é caricatura linda. caricaturista, assim, o cara é foda, é um artista mesmo, tem muito talento. Ele tá lá no hostel Ilha Bela. Quem for pra Ilha Bela e for lá pra aquela região do Centrinho, cara, Na faz uma rua. caricatura do Como é que é o nome Vince. da rua? Ah, na ruazinha principal que tem E tem lá, uma rua gente, no principal lá, quem? centro. Ele fica lá. Os borrachudos. Borrachudos, nossa gente, não tem quem. Vince, beleza. Opa! Peraí. Ah, madrinha! Vamos lá, quem mais? Amo esse Show. casal! Ai, te amo, mãe! Contem do dia de ontem! Contem do dia de Nosso ontem. dia de Mano, ontem! ó, o dia de ontem a gente foi assim, a gente A gente trabalhou de manhã. trabalhou de manhã, né? E aí, depois do almoço, a gente foi convidado para ir numa cachoeira. Ah, vamos ali na cachoeira. Ah, Foi vamos ali bem na assim. cachoeira. Beleza. Aí a gente achou que era uma cachoeira próxima, né? Que quem nos convidou foi o Paulo, que é o pai da Da Débora, que é a Débora. anfitriã. Aí a gente foi nessa cachoeira. Quer dizer, a gente tava indo pra cachoeira e a gente não sabia que ia ser a cascata, que é o pico Mais master aqui, lindo que a mais gente já lindo viu na é. vida. É uma cachoeira de Maravilhoso. 120 metros, é assim, natureza abundante, gente. É muito lindo. A gente vai Você postar ainda chega sobre esse perto dela, lugar. você já se molha. De Exato, tão tem. alto e tipo, com vento. É muito louco. E aí a gente não esperava e chegou lá, a gente teve uma puta experiência. Choveu muito assim, choveu muito. E aí a gente tava dentro do carro pra subir pra ver a cachoeira e a gente saiu na chuva. Sabe, sem celular, na orgânica mesmo, assim, para viver o momento, tomando chuva, chegamos lá, a água tava muito Nossa. forte e a gente ficou recebendo aquele vento com a água da cachoeira, foi uma experiência incrível, A gente né? conseguiu ir do lado dela, Do lado assim, dela uma e ter essa ventania. experiência. Então foi muito massa, assim. Aí na hora que a gente tava voltando, né, o pessoal, o Paulo e a Isa, a esposa dele, falou: Ó, vamos passar numa moça ali que Ela tem Ela tem limão. limão, a gente pega uns limões com ela. Cara, a gente chegou no local, a gente foi. Eu nunca tinha sido tão acolhido na minha vida. Eram dois senhorzinhos assim, em torno de 70, 75 anos, os dois, mais de 50 anos de casado. Quando a gente chegou, a Eles deram cara um deles, abraço assim, na eles deram um abraço gente, tão tão forte. forte. E eles, assim, eles mostraram no gesto, né, o quanto feliz eles estavam de receber alguém. E eles abriram a casa deles pra gente. Quiseram que a gente Quiseram que a entrasse gente lá, mostraram entrasse, a casa, começaram a tirar coisas da geladeira, assim, ó, come isso tocaram. aqui, não, ó, tem comida aqui, tem não sei o quê. Começaram a mostrar fotos da família. Gente, foi uma O experiência. senhor Osvaldo tocou. Como é que é o Ele nome, tocou amor? a sanfona. Aqui eles chamam Sanfona. sanfona, eles chamam de gaita. Ó, quem é de São Paulo aí, a sanfona é gaita, viu? Então, assim, a gente até se emocionou porque a gente Foi viu a lindo. simplicidade e a sinceridade no olhar deles e eles receberem estranhos dentro da casa deles foi. Nossa, foi uma experiência louca, assim. Nossa, sem A gente ficou sem reação. palavras, A assim, gente não depois ficamos. conseguia nem. Que a gente sempre conversa A depois gente como nunca foi o não sabia dia. falar sobre, a gente precisou de um tempo para processar essa Foi. experiência. E foi incrível, assim, gente. Foi numa intensidade altíssima e acho que é Nossa. uma experiência que a gente não vai passar tanto, assim, na nossa viagem de acolhimento, simplicidade e verdadeiro. Assim, eles foram verdadeiros, Eles assim, foram puros, eles gente. foram É assim, realmente sem puros, assim, medo. você via no olhar deles que eles estavam sendo o mais puros que eles poderiam ser. Então, E ofereceram tudo que eles tinham, assim, só pra gente nossa, se eles sentir foram à incríveis. vontade. Sem palavras, Sem sem palavras, foi palavras. muito legal a experiência. E o Arthur perguntou, ele tava lá, ele sentiu também, foi massa, foi muito legal. É na Mata É na Mata Atlântica? Atlântica? Não, aqui no sul tem parte da Mata Atlântica, mas a região aqui é uma parte, né? É uma parte. É Eu uma não sei dizer parte. muito A bem, gente não gente, sabe mas é dizer uma ao parte da certo, Mata mas essa Atlântica. parte do bioma a gente vai trazer para vocês e pesquisar certinho. E a tá aqui também. Oi, Ó, Paulinho. Tami, Uhul, Paulinho, ó, oi, Iá! Oi, o seus mundo é de lindos! vocês. Paulinho, Ai, que parceiraço, assim, é um lindo! irmão, cara. Incrível essa aventura e conhecimento de vocês. Ai, Agradecemos, viu? agradeço! Agradecemos. Obrigado pelo carinho aí. A gente tem alguns meses aí de viagem para passar, mas temos muito a aprender ainda para continuar passando conhecimento para vocês.
Nos encontramos em Portugal, Timothy. Combinado, certeza, combinado. Vamos se encontrar. Antes do meio do ano estaremos lá em Portugal. Vamos aprender o português de Portugal agora, juntos, hein? Juntos, juntos. Que mais, que mais? Eita, eita. Peraí que... Puta, né? Live é uma novidade pra nós, a gente tá meio perdido. Peraí. Vamos lá. O que mais, que mais? Daí, ó. Durante a pandemia ano passado, planejei um mochilão para 2021. Porém, aguardo o desligamento da empresa. Acompanhando as experiências de vocês me motivou bastante. Mas o projeto está na gaveta. Albany, você é foda, cara. Eu quero dizer assim, o Albany é um parceiraço. A gente morou próximo por muitos anos. E a gente saía junto, a gente teve muito contato, a gente teve sempre muita... muita conexão, né? Eu tô falando por mim, porque o Albany é um amigaço meu. A Capitu ainda não teve o prazer de conhecê-lo. E ele é um dos caras que eu vejo que mais gosta de viajar. Ele vai pra vários lugares, então ele me inspirou muito, assim, a viajar também, né? Em sempre estar viajando, sempre estar em movimento. E, cara, está na gaveta e uma hora vai ter que sair, você sabe, né? Por favor. Eu te conheço, assim, mas com certeza quero dizer que tira da gaveta, faz acontecer, sim, porque vale muito a pena. Vale muito a pena. Muito pena mesmo. E, cara, a gente pode trocar uma ideia depois, né? A gente pode passar um pouco da nossa experiência pra você e pra ver se te ajuda de alguma forma. Mas a questão do desligamento da empresa foi uma coisa que a gente teve que passar por cima, cara. O nosso sonho era muito maior e o desligamento da empresa foi uma consequência, né? Foi uma etapa pra poder alcançar o objetivo que era viver viajando. Então, pô, pensa nisso aí. Tem mais alguma coisa aqui? Não. Um não impede o outro. Ah, Timote. Timote sempre participando, Timote. Aí a letra é bem pequena aqui, né, gente? Eu acompanhei, muito legal a cachoeira, ó, com certeza. Nossa. Pessoal da família aí, a gente já mandou várias coisas já. O casal lindo, que massa, gente, que massa. Admirar a simplicidade e a pureza. Olha, é o que a gente tá percebendo nessa viagem, a pureza das pessoas, né, a simplicidade e a vontade de ensinar e aprender. É muito legal, assim, a gente tá tendo a melhor experiência da vida. E também em relação ao casal de ontem, que o seu Osvaldo... Nossa, foi, mexeu bastante, assim. Eu tô refletindo sobre eles até agora, assim, sobre... né, pensando no final da vida, que eles estão ali com seus 70 e poucos anos... E eles estavam extremamente alegres, eles estavam extremamente felizes e radiantes, assim, é um espelho chegar com essa simplicidade, essa energia que eles estavam, né? O olhar deles era muito puro mesmo, muito era significativo. Muito assim, simples, era muito fofo, muito fofo, sim, sem palavras. Fora que eles, né, produziam todos os alimentos, eles viviam de uma forma muito autônoma e isso foi inspirador pra gente. Bom, acho que é isso, né? Mais alguma pergunta, gente? Mais alguma? Vocês são lindos, todo mundo que tá aqui. Obrigada, viu? Acho que, pô, bem legal assim a presença de vocês aqui. A gente ficou muito feliz. Primeira live nossa. A gente tava bem empolgado pra poder trocar uma ideia mais demorada com vocês. E contar, assim, de verdade, não só por escrito, né? Sim, como tá sendo, quem a gente é, exato, o que a gente quer passar. Um pouco da nossa história e por que a gente tá fazendo o que tá fazendo. Então é isso. Agradecemos a todo mundo pela presença. Estamos à disposição para perguntas aí no particular e com certeza traremos cada vez mais conteúdos, mais novidades sobre viagem, mais dicas, né, as nossas experiências. Se alguém quiser saber alguma coisa sobre o Work Exchange, o que, exato, a gente está vivendo, alguma, sim, coisa sobre, pode perguntar. Claro. E o Worldpackers também, se alguém gostou, né, do Worldpackers, quiser pesquisar mais, quiser dar uma olhada, quiser tirar alguma dúvida sobre a gente tem bastante conteúdo, inclusive descontos para quem quiser. Logo mais a gente vai começar a divulgar isso. Sim, sim. E uma dica muito importante, que é o que eu tô me coçando aqui. Gente, vai pro mochilão, usa repelente, porque não tem como ficar no meio do mato sem repelente, porque a gente é atacado pelos bichinhos. E pra você que gosta de cidade grande, vai ter o Work Exchange também, então fica susto. Tem São Paulo também, cidade grande assim, gente, sim, ó. Super legal. Legal, acho que é isso. Agradecemos aí, ó. Beijo, beijão a todos, gente, vocês, valeu, familiares, amigos, né, pessoal que gostou do nosso conteúdo. A gente ama muito vocês. Gratidão. Valeu. Até mais.